Participações especiais. Celebridades como Jesse McCartney, Anne Marie Johnson e muitos outros fizeram participações especiais na série história original. A premissa original da série era sobre uma adolescente normal, mas foi alterada para incluir habilidades psíquicas, para adicionar um elemento de fantasia à cultura escolar. A série retratou de forma realista a vida escolar, abordando temas como bullying, pressões acadêmicas e atividades extracurriculares. Setembro de filmagem. Os sets de filmagem foram projetados para serem acessíveis e seguros, permitindo que os jovens atores se sentissem confortáveis e expressivos. Vencedor de prêmios. Raven Simonega ganhou vários prêmios por sua atuação na série, incluindo o NAACP Image Award de diversidade no elenco. A série foi pioneira na representação de diversidade étnica e cultural, refletindo a sociedade multicultural. Episódios crossover. As visões da Raven teve episódios crossover com outras séries do Disney Channel, como T-Suite Leaf Off Zack.